Seja você um nadador de piscina, ou de maratonas aquáticas, ou simplesmente um amante de natação, você está no lugar certo. Eu sou a Beatriz Nantes. Eu sou o Danilo Carvalho. E esse é o Swimcast, o primeiro podcast de natação e maratonas aquáticas do Brasil. Feito com nadadores, treinadores e pessoas que não vivem sem natação. Olá, ouvintes do Swimcast. Hoje vamos continuar falando das Olimpíadas, da Olimpíada de Tóquio. Dessa vez com o Renato Cordani, que foi o chefe de equipe do Brasil. Cordani, que já esteve no Swimcast, né? Então ele foi aí um dos nossos convidados, falou um pouco da trajetória dele na natação, na CBDA e também como nadador. Cordani, obrigada por ter topado o nosso convite. Vamos conversar um pouquinho aí de natação, nosso assunto preferido. Agradeço, é um prazer para mim também. Também vai ser um papo muito gostoso. Vamos lá. Legal. Cordani, você escreveu um texto no site da CBDA, né, falando sobre essa que foi a melhor Olimpíada da história do Brasil. Queria começar por aí, né? Por que foi a melhor Olimpíada da nossa história? Olha, assim, a gente é avaliado, né? Se a gente saísse desses jogos sem medalha e com 300 finais, a gente ia ser avaliado negativamente pela imprensa, pelo Comitê Olímpico, né? O Comitê Olímpico, inclusive, ele tem dado um foco muito grande em medalhas, né? Se vocês observarem aí os posts deles, até no Twitter e no site. Então, a avaliação de que foi o melhor Jogos Olímpicos da história, eu não gosto da palavra Olimpíada, tá? Eu uso mais Jogos Olímpicos. Porque Olimpíada é o período, né? São os 4 anos, né? E os Jogos Olímpicos que culminam no final desse período. Mas, aí, fazendo uma avaliação das medalhas, né? Você tem, foram 3 Jogos Olímpicos no passado que nós tivemos mais de uma medalha, que foi Atlanta, que a gente teve as duas pratas, uma prata do Gustavo, um bronze do Gustavo e um bronze do Xuxa. A gente teve, em Pequim 2008, o Cielo, com o bronze do 100 e o ouro do 50. E em 2012, né, que a gente teve a prata do Thiago e o bronze do Cielo. Então, se você for olhar em 96, você já tinha o Gustavo, que já era medalhista, desde 92. Ele ganhou 2 medalhas e o Xuxa ganhou 1, então você teve um novo medalhista. Você chegou em 96 e você apresentou para o mundo, né, mais um novo medalhista, que se somou ao Gustavo. Em 2008 também foi um medalhista apenas o César Cielo que apareceu. Em 2012, o César já tinha saído de 2008, também foi um medalhista, que foi só o Thiago que apareceu como novo medalhista. Dessa vez, né, nós tivemos aí 3 medalhistas novos, né? Nós passamos de 14 medalhas olímpicas para 17 medalhas olímpicas, e de 14 medalhistas olímpicos para 17 medalhistas olímpicos. Então foram 3 novos apresentados aí ao mundo, né? Fernando Scheffler, Bruno Fratos e Ana Marcela. E também na qualidade das medalhas, se você pensar em 1 ouro e 2 bronzes, foi mais do que 1 prata e 2 bronzes de Atlanta, foi mais do que o ouro e o bronze de 2008. Então, o critério melhor Jogos Olímpicos de todos os tempos é o critério que a imprensa usa, que o Comitê Olímpico usa, que é o critério das medalhas. Se você for partir para uma outra avaliação, né, de número de finais, por exemplo, a gente ficou atrás do Rio, né? O Rio foi um Jogos Olímpicos disputados em casa, a gente teve 8 finais, no Rio, em Londres, se não me engano, foram 5, e em Pequim, se não me engano, foram 6. Né? Então, a gente teve o mesmo número de Pequim, que foi outros Jogos Olímpicos disputados fora de casa. Então, não foi o recorde de finais, mas foi o recorde de finais fora de casa. E a gente teve aí, a lamentável desclassificação no 4x100 e 4 estilos, mas teria sido aí mais uma final. Então, na água, assim, fora a questão da desclassificação, a gente teria conquistado essa 7ª final aí. E teria sido, se vocês forem observar, a primeira vez, desde que começaram a ter esses 3 revezamentos, 4x100 livre, 4x200 livre, 4x100, 4 estilos, a primeira vez que o Brasil teria pego final nas 3, né? Não pegamos final nas 3, porque 4 estilos foi desclassificado. Mas nós pegamos, então, final no 4x200 masculino, que não pegava desde Barcelona 92, e o 4x100 livre masculino, aí sim repetiu a final de 2016. Então, somando tudo isso,
fica bastante, a meu ver, né, bastante justificável dizer que foi o melhor, melhor Jogos Olímpicos de todos os tempos da CBDA, dos esportes aquáticos, aí nos últimos 100 anos, né, porque a primeira participação foi em 1920. Então, temos aí a melhor participação do Brasil aquático nos Jogos Olímpicos em todos os tempos, na minha visão. Esses dados, contra esses dados, a gente não tem como questionar, e realmente o parâmetro de medalhas, ele foi relevante. E aí uma outra coisa que eu achei realmente relevante foram três pessoas diferentes conquistando três medalhas. Você ali dentro, né, vivendo essa visão de estar ali acompanhando dia a dia isso, o que você conseguiu visualizar, né, que acontecia em países como a Grã-Bretanha, a Austrália, Estados Unidos, vamos dizer assim, que são os maiores, né? Você olhando assim, eu dirigente, né? Como que esses caras faziam diferente? O que, que a gente pode tirar um proveito disso para que essa nossa performance aumente, por exemplo? O que estava ao nosso alcance lá, né, do nosso time, da nossa equipe lá, primeiro essa observação que você fez, né, justamente Grã-Bretanha, Austrália, Estados Unidos. O que, que esses caras têm, né, de diferente? Porque eles destoam, né, muito assim, de todos os outros. Se você for olhar outros países aí, até a Itália ganhou um número aí bastante grande de prata e bronze, mas a própria Alemanha teve, acho que, dois bronzes, a França teve uma prata, a Suécia teve uma prata, a Tunísia, né, teve um ouro, a Hungria só teve as medalhas do Milak. É muito difícil para um país que não seja Austrália, Estados Unidos e Grã-Bretanha ganharem medalhas. No Canadá, não. O Canadá até que teve um número de medalhas grande no feminino, mas também pratas e bronzes, não me lembro se chegaram a ouro, acho que não. Mas realmente a conquista da medalha é uma coisa muito difícil, por isso que a gente valoriza tanto, né? Aí o chefe e o prato, nós estamos falando aqui da piscina. Mas o que estava no nosso alcance, o que a gente observa desses países, e que já foi falado em outras ocasiões, é que eles colocam, especificamente nos Estados Unidos, ele coloca no contrato dos atletas que vão para os Jogos Olímpicos, e no dia tal e tal e tal, que você não vai nadar, você é obrigado a ir na arquibancada e torcer para os seus atletas, né? para os seus companheiros de time. E eles não fariam isso, eles não colocariam essa cláusula, se eles não achassem que isso faz diferença. Né? Então, o americano vai nadar, ele olha lá para a arquibancada e está lá o time americano, não é inteiro, mas uma boa parte do time americano está lá torcendo para ele. Você olha para a Austrália, igualzinho. Você olha para a Grã-Bretanha, igualzinho. Eles fazem isso, né? Então eles obrigam, ou sei lá se é a cultura, mas os atletas estão lá. Então o que estava ao meu alcance ali como chefe de equipe era estimular, apesar da nossa cultura não ser muito ter essa prática, era estimular que os atletas fossem, né? E torcessem pelos companheiros. E eu não procurei, não obriguei, né? Em nenhum momento eu falei que eles tinham que ir. Mas eu fechava ali as cadeiras, né? Colocava as bandeirinhas do Brasil e mandava no grupo: ó, hoje nós estamos aqui, porque os lugares ali variavam, né? Segundo um rodízio lá da organização. Então, hoje nós estamos aqui, amanhã nós estamos ali. Então, eu botava no grupo. E quando tinham atletas participando, eles começavam a vir, né? Então, no primeiro dia foram, no segundo, e a partir daí virou comum. Então, se você for ver aí a medalha do Sheffield, estava toda a torcida brasileira, estava lá, né? Nas finais do Cachorrão, na final do Léo de Deus, na medalha do Fratos. O Fratos, até se vocês olharem, foi até bizarro, porque ele é um cara super ultra concentrado, ele não deu entrevista, ele estava lá focado naquele final de 50 livre. Chegou na final de 50 livre, ali na raia 3, o juiz dá aquela paradinha antes de dar o apito, né? E a gente falou lá: vai Pratos, vai Brasil. Não sei se vocês repararam. E ele foi e mandou um coração para a torcida, antes da prova dele. Ele se surpreendeu, até com ele, com a atitude dele mesmo. E, enfim, se surpreendeu de ver a gente apoiando ele lá, né? E ele tinha ido ver o chefe, ele tinha ido ver o revezamento, os revezamentos, e torcido, né? Então, ele estava nesse jogo. Então, uma das coisas que a gente achou importante e que ocorreram foi esse apoio dos companheiros. E nesses Jogos Olímpicos não havia torcida, né? Então, toda a torcida era feita
pelos atletas, né? São 800 atletas, então tinha ali uma torcida razoável dos atletas torcendo. Então isso eu achei uma coisa importante, e eu acho que a gente tem que começar a colocar na nossa cultura isso. E se vocês forem ver até no Finkel, por exemplo, no Troféu Brasil, os clubes têm essa prática, né, de torcer para os próprios atletas. Isso é importante, e a gente precisa começar a valorizar isso. Agora, se vocês observaram todo esse ciclo aí, né, que começou, assim, do nosso ponto de vista, em 2017, lá naquele primeira vez, lá no Unisanta, que não sei se o Danilo estava, mas que a gente, naquele finto do Unisanta, agosto de 2017, que a gente sentou com todos os treinadores e a gente definiu que ia ser seletiva única, e o objetivo era treinar os nossos atletas, os nossos nadadores, para nadarem bem na hora certa, né? Então, esse foi o mote de todo esse ciclo. Inclusive, depois da seletiva olímpica, no dia 25 de abril, lá no Parque Aquático Maria Lenk, quando a gente colocou a seleção ali, tem até aquela foto bonita, né, com as meninas de perna cruzada, tudo de camiseta branca. Nesse dia, a gente convidou o Gustavo Borges para ir lá, né? O Gustavo Borges é o maior medalhista da história do Brasil, ele tem 4 medalhas, né? 3 individuais e 2 de revezamento. Desculpa, 3 individuais e 1 de revezamento. E se vocês notarem, né, eu já falei isso várias vezes, já escrevi no meu livro, é uma coisa que eu falo sempre, os melhores tempos do Gustavo são nas finais olímpicas. O Gustavo fez o melhor tempo da vida dele na final olímpica de Barcelona, depois ele fez o melhor tempo dele de novo na Olimpíada de Atlanta, medalha, medalha, fez o melhor tempo de 200 livre da vida dele em Atlanta, então até hoje, depois ele nunca mais melhorou. E aquele negócio, o Ricardo Prada fez o melhor tempo da vida dele na final olímpica, e assim por diante, né? Os nossos melhores, o Thiago Pereira, o melhor tempo da vida dele, inclusive o mesmo tempo de bermuda e de roupa, né? Ele fez, igualou o tempo dele de roupa em Londres, 2012, enfim, o Cielo em 2008, né? A única exceção que nós temos de um medalhista que não melhorou o tempo foi o Cielo em 2012, e agora o Bruno, né, na nossa última medalha. Mas, assim, o que é muito claro para nós brasileiros, né, e para os franceses, para os italianos, para todos os países aí, é que para o cara ganhar uma medalha olímpica, ele tem que fazer o melhor tempo da vida dele. É muito difícil que ele consiga uma medalha olímpica sem ele dar o melhor no dia da final olímpica. Não adianta ser na eliminatória, não adianta ser na semifinal, tem que ser na final olímpica, né? Que foi perfeitamente o caso do Scheffler, né? O Scheffler, ele, daqui a pouco a gente vai falar sobre a prova dele, né? A gente pode falar horas sobre a prova dele. Mas o mote, então, o mote desse ciclo olímpico era esse, né? Fazer o melhor na hora certa. E desse aspecto, eu fiquei um pouquinho decepcionado com alguns tempos, eu acho que todos ficaram, né, a gente... mas eu creio, assim, pelos dados que a gente tem, pelo aspecto da pandemia, que muitos, os melhores tempos de alguns eram de 2019, né, e a pandemia veio depois, eu acho que, embora eu tenha ficado um pouquinho decepcionado que não aconteceu com todos, né, de melhorarem os tempos, eu acho que teve uma bela melhora, e a gente fez uma estatística aí, 62% dos atletas, das provas, das quedas na água, foram melhores do que na seletiva. Né? Então, a seletiva, os caras já se prepararam, eles foram. No dia seguinte da seletiva, a gente fez mais uma palestra, né, dizendo que o que eles fizeram foi ótimo, mas a gente quer que eles melhorem nos Jogos Olímpicos. E 62% daquelas provas foram melhoradas. Então, ainda fica um gostinho de quero mais, né? O quero mais não é mais medalhas, não é mais finais, mas é o melhor desempenho de cada um lá naquele momento, né? Porque eles tinham condições para isso, tiveram aclimatação adequada, tiveram alimentação, as condições da competição eram muito boas, né? Às vezes você tem condições ruins, não era o caso, eram condições muito boas, né? O ônibus era pertinho, a piscina era ótima, enfim, as condições eram perfeitas para o cara fazer o melhor tempo lá. E, de certa forma, não foi perfeito, mas eu acho que a gente conseguiu bastante tempos bons, e alguns que não foram tão bons e deixam a gente um pouquinho chateado, mas faz parte. Perfeito. Você, eu não sei se isso já está decidido, mas
para você, a gente mantém a seletiva única para esse próximo ciclo também. Você falou perfeitamente, não sou eu que decido, né? E aliás, eu quero, já deixo claro aqui, eu quero decidir cada vez menos, né? Eu não sou treinador, eu não sou, não me preparei para isso, não é a minha praia, eu acabei sendo alçado a essa posição em função de contingências aí, claro que não tomei nenhuma decisão sem conversar com os treinadores e com aqueles que eu confio mais e também num ambiente mais formal dentro do conselho técnico, né? Conselho técnico que toma essas decisões. Mas sim, do meu ponto de vista, a gente seguiria com seletivas únicas e procurando inocular nas pessoas essa cultura de que tem que fazer na hora certa, né? E essa hora certa é a seletiva única, a gente treina esse nadador para fazer nessa hora. E mais ainda é no dia da final do Mundial, no dia da final olímpica, que de outra forma a gente não vai conseguir crescer. Perfeito. E eu fiquei com uma curiosidade, não sei se você pode responder isso, mas quando eu vi a prova do tunisiano no primeiro dia, me veio uma coisa assim muito de, cara, é possível, sabe? Esse cara ganhou não só na 8, como ninguém conhecia ele, né? Então, quando o Scheffler passou, acho que com o terceiro tempo ou segundo das eliminatórias, eu lembro de falar com o meu irmão, assim, cara, quem vai ganhar esse 200 livre? Ele falou, talvez o Scheffler, porque não sei, né? Então, existiu isso, assim, além das provas do Brasil impactarem os brasileiros, as outras provas da competição, você sentiu que elas tiveram algum impacto, né? E se foi essa ou foi outra? Existiu. Essa foi muito impactante, porque a gente estava ali no 400 livre do Guilherme, né? Foi a primeira prova da competição, né? O Guilherme nadou 400 livre, o Guilherme foi bem no 400 livre, ele fez, eu vou pegar o tempo dele aqui, ele fez 3:45.99 e o melhor dele era 3:45.85, né? Então, quer dizer, ele piorou ali 14 centésimos de uma prova que tinha sido espetacular já na seletiva, talvez fosse a melhor prova da seletiva, né? De toda a seletiva, não só do Guilherme, de toda a seletiva, e ele chegou muito próximo desse tempo. Então, foi bem. Mas ficou aquele gostinho, porque ele estava disputando a vaga de entrar entre os 8, ele ficou em 11º. Mas ficou a 31 centésimos do oitavo. E o oitavo foi esse cara, que estava do lado dele na eliminatória. E a gente estava olhando, e o Cafu estava longe ali, porque tinha uma área dos técnicos, né? Então, normalmente, o técnico do atleta que ia nadar, ele não ficava na torcida, ele ficava ali na área do treino. Então, o Cafu estava longe, a gente estava entre os outros ali, torcendo, gritando e tal. Pô, tem que ganhar do cara da 8 ali. Não era da 8, sei lá, do lado dele, que é da 7 na eliminatória. Tem que ganhar daquele cara ali. E o Guilherme veio pegando. Se tivesse mais, sei lá, 5 metros, ele pegava o cara. Porque o final do Guilherme, super forte, né? O cara deu uma morrida ali na eliminatória. E ficou a 31 centésimos do cara. Putz, perdeu do cara. Olha, o cara que classificou, o tunisiano, entrou na 8, era o lugar que o Guilherme tinha que pegar. E aí chega na final e o cara ganha a prova, né? Então, é um cara que estava muito próximo do Guilherme. A gente estava achando que o Guilherme ia ganhar do cara. O Guilherme quase ganhou do cara. E depois, na final, o cara foi campeão, né? E nesse dia, a gente percebeu, e acho que ficou claro para todo mundo, não só para quem estava em Tóquio, mas para quem estava na TV também, que esse lance de... É porque aqui no Brasil era de manhã a eliminatória e de noite a final, mas lá era o contrário, né? Era de noite a eliminatória e de manhã a final. Então, essa eliminatória aí dos 400 livres deve ter sido, sei lá, 8 da noite. E aí o cara tinha que fazer lá toda uma massagem dele, entrar na banheira de gelo, soltar, abaixar, ir para a Vila Olímpica, jantar. Enfim, um processo demorado até o cara baixar a bola, chegando na Vila Olímpica para dormir, sei lá, meia-noite, vamos dizer, que era o horário mais ou menos que estava dando para dormir. E no dia seguinte, a final olímpica. E todo mundo sabe que de manhã é mais difícil, né, de nadar. Então, ficou claro para todo mundo que não estava fácil de fazer a eliminatória de noite e a final de manhã, no dia seguinte. E a prova de 400, os próprios australianos ali não aguentaram, né? Tanto que o tunisiano ganhou. E a gente já começou a mudar algumas coisas. O pessoal do revezamento, por exemplo, pediu para a gente levar comida lá para a piscina, para o cara já poder comer ali, não ter que ir para a Vila Olímpica comer. Enfim, fizemos uma série de modificações
logísticas ali, mas ficou claro para a gente que ia ser uma Olimpíada em que oportunidades seriam abertas, né? E logo no segundo dia, vai o Chevro, como você falou, Bia, e faz esse terceiro tempo aí da... Acho que ele foi o segundo tempo, né? Ele, na raia quarta da primeira série. Ele fez o segundo tempo, ele ficou terceiro, porque depois um dos caras da semifinal passou e ele, quando terminou a semifinal, o tempo da eliminatória dele era o terceiro geral. Né? Então, quando ele entrou na final, na raia 8, mas com o terceiro tempo geral, contando eliminatória e semifinal. Só que o caso do 400 era isso, era eliminatória à noite, final no dia seguinte de manhã. No caso das provas de 200 para baixo, era eliminatória à noite, semifinal no dia seguinte de manhã, uma vez passando a semifinal, aí o cara tinha 24 horas para descansar. Então, já se sabia também, a gente já conversava sobre isso, que a semifinal dessas provas era muito complicada, né? Porque depois ia ter um tempinho para a final, mas a semifinal era complicada. E o caso do Chefe foi exatamente esse, né? Ele nadou aquela eliminatória espetacularmente, né? Foi dava gosto de ver, né? E também, como ele sabia que tinha 16 para classificar, aquele finalzinho é forte, mas não é forte, né? Não é assim. Então, sabia-se que tinha ali um finalzinho ainda. E também, no dia seguinte de manhã, ele sofreu, né? E aí ele já... a gente teve que ficar sofrendo aí pela última série, né? E ele só podia perder de 5, ele perdeu de 5, né? E ficou aí na raia 8, a gente comemoramos instantaneamente ali, já saía, a gente já sabia, né? Porque ele só podia perder de 5, perdeu de 5, já é a raia 8. Aí depois saiu o resultado, comemoramos e tal. E teve o lance de 2019, né? Que ele nadou a primeira semifinal, ficou em terceiro, só podia perder de 5, perdeu de 6, né? E ficou em 9. E depois da prova feita, né? O Rapsis foi desclassificado, né? Acho que ele mexeu na saída. E o Chefer olhou e comentou com o Sérgio: Sérgio, o meu tempo que ele tinha feito no Open de Porto Alegre dava bronze no Mundial de Gonju. Ele falou isso para o Sérgio. Ficou ali, né, observando e observou o pódio ali, e quem me contou isso foi o Sérgio. Observou o pódio ali e falou: Sérgio, faz o que você quiser comigo aí, o que você quiser de treino, eu vou topar, eu vou fazer, nos Jogos Olímpicos eu quero estar lá. E realmente, quer dizer, para quem não conhece, né, para quem não é muito do meio da natação, fica parecendo que o Schaefer caiu de paraquedas nesse 200 livre, mas ele já esteve em nono no Mundial de Gwangju, com um tempo que, se tivesse feito, ele ficaria em terceiro. Então, certamente ele já tinha ali um gostinho de realmente tentar, né, alguma coisa diferente. E eu estou contando agora essa história, não estou chorando, mas lá nos Jogos Olímpicos, nos dias depois que aconteceu isso aí, a gente contava essa história para as pessoas, né? Contava ali, a gente foi para a Chu, naquela base brasileira que deu entrevista, eu contei essa história, cada vez que eu contava essa história eu chorava, né? Porque era uma emoção muito grande. Mas voltando então, ele se classificou ali na raia 8, mas com esse detalhe, que era a raia 8, mas era o terceiro tempo global com o tempo que ele tinha feito na eliminatória. E tinha um outro aspecto que o Sérgio falou e que a gente sabia, o Schaefer tinha treinado a maior parte dos treinos fortes de manhã, né? Porque era o objetivo dele era a final olímpica ia ser de manhã, então ele tinha treinado de manhã, diferentemente, por exemplo, das meninas, que a prova da vida delas era de noite, né? Então cada um tem o seu lance. E o Schaefer, ele tinha, eu até me lembro em Sagamihara, durante a aclimatação, ele tinha feito aí tempos muito bons ali, ele me lembro de um 18.70 no pé, né, no 150, ali em Sagamihara sozinho, né, peludo, né, sem raspar ainda, e, enfim, dava para ver que ele era um dos
candidatos à medalha. E aí veio a prova, né? Antes da prova, tinha pessoas ali do COB, né? O COB levou uma equipe muito grande lá para os Jogos Olímpicos, e que até ajudou a gente, né, na estrutura, né? A gente tinha tudo que... Eles davam realmente uma estrutura de Estados Unidos, de Grã-Bretanha, de Itália para a gente. A gente tinha uma estrutura do COB muito bem feita, né? Tudo que a gente queria, tudo que a gente pedia, tudo que era necessário, o COB fazia para a gente. E também eles iam assistir. Então, nesse dia, a gente ali na arquibancada, tinha já marcado os lugares. Esse dia foi um dia concorrido, quase todo mundo foi, né, para torcer. Não sei se apareceu na TV ali toda a torcida, né? E aí eu falei para as pessoas do COB que estavam lá: olha, o coração está em dia aí, porque essa prova vai ser acirrada, não tem favorito absoluto, e o Scheffler vai estar ali no 175, ele vai estar disputando o ouro, né? Então, não sei se ele vai bater entre os três, não sei, mas vai ter um momento da prova que ele vai estar disputando o ouro. O coração está em dia aí, porque o meu não estava, né? O meu estava um nível acima do que deveria estar de emoção, né? E teve também todo o aspecto de que a Olimpíada do Rio passou em branco, né? A gente passou em branco pelos revezamentos, passou em branco aí pelo Kerigini, pelo João Gomes, em França, que a gente imaginava que podiam ganhar medalha. Aquela do Thiago Pereira, que quase saiu ali, no 150 saiu, mas ele fechou muito mal de crawl. O próprio Bruno Fratos. Então, toda essa ansiedade, né, ela veio. Ela veio, muitos daqueles atletas estavam lá ainda, os treinadores eram os mesmos, estava o Sérgio, o Albertinho, o Amém, enfim, treinadores que estavam em 2016 também, e as pessoas do Comitê Olímpico, era uma ansiedade muito grande, e principalmente porque a gente sabia que dava, né, que era possível. E a gente sabia que ele sabia que dava também. E depois ele contou, né, que ele procurou não pensar, né, fazer só a prova dele e tal, mas, enfim, a gente ali na arquibancada tava com o coração na boca. E teve o lance do coreano, né? O coreano era um dos três que tinha tempo melhor, um dos dois que tinha tempo melhor que ele, justamente na eliminatória. O coreano tinha feito um 44 na eliminatória, 44.8, se não me engano, foi o primeiro tempo da eliminatória, né, na Dona Raia 4 da segunda série da semifinal, e pegou o sétimo lugar, né? Então, sexto lugar, então, na Dona Raia 7. E é um coreano que até pegou o final de 100 livre, então ele é rápido, né? E ele decidiu ir pro pau, né? Assim como foi o Charles Leclerc no Rio. Minha prova de 200 às vezes dá nisso, né? O cara sai no muito forte e acaba segurando. Mas, enfim, aí foi lá o chefe, aquela saidinha dele junto com todo mundo. A primeira virada foi ótima, ele já estava em segundo. E ele não sabia que ele estava em segundo, ele só achou que ele estava no bolo. Mas como o coreano blindou ali ele, né, ele foi meio na onda do coreano, talvez até tenha pego uma esteirinha do coreano, não sei se quanto que isso é relevante. Mas a gente já sabia que não é o forte dele a passagem, né? E se ele estava ali no bolo na passagem, é um cara que sempre volta forte, os últimos 50 dele sempre foram muito fortes, né? Então, já deu aquela empolgada. No 150, o coreano vira bem na frente ainda, mas já com sinais de cansaço. E o Scheffler faz uma virada sensacional, né, no 150. Antes de chegar no 150, no 100, ele passa com 50-25. E o Sérgio está atrás de mim. E o Sérgio bota a mão na cabeça e fala... Ele não falou ferrou, mas é como se fosse ferrou. Ele falou, ferrou! Passou muito forte. 50-25, porque a passagem programada dele era 51-0. E passou com 50 por aí. Então, o treinador atrás ferrou. Daí, ato contínuo, ele, Sérgio, mediu a frequência e falou, não, tá tudo bem, porque a frequência tá certa. Então, o 50.25 saiu, mas não foi no erro do chefe. Saiu na final olímpica, né? Que era o momento de sair mesmo. Saiu. E aí, chegou no 150, com aquela virada excelente que ele deu, aquelas golfinhadas todas, que me lembrou também o Thiago Pereira de 2012, né, que ele deu aquela última virada, ainda tinha golfinhada para dar, o Scheffler tinha golfinhada para dar, e
já deu na cara que ele ia passar o coreano. Acho que ficou claro para todo mundo que ele ia passar o coreano. Ele estava em segundo, ia passar o cara que estava em primeiro, deu impressão de ouro em todo mundo, falando, vai passar o cara e vai ganhar. Né? Foi a impressão que deu. Então, naquele momento, dos 150 até os 160, mais ou menos, 165, deu aquilo que eu tinha falado para os caras do Kobe. Deu a impressão que o cara ia ganhar a prova. Deu a impressão mesmo. Só que quando ele passou o coreano, efetivamente passou, a gente já sabia que ele ia passar. Mas quando ele passou mesmo, aí os ingleses já tinham chegado, os dois ingleses já estavam na frente. E aí passamos a torcer pela medalha, vai ter que ficar entre os três. E ali na hora, ele teve um trabalhinho para passar o coreano também não vendeu barato, depois o coreano acabou ficando em sétimo, né? No final, os últimos metros do coreano foram péssimos. Mas ali o coreano segurando e tal, e a gente não viu o romeno, só fui ver o romeno depois do placar que ele estava próximo. E eu soube também, depois eu vi a filmagem do Sport TV, vocês devem ter assistido aí pela TV, que na hora que eles botam aquelas bandeirinhas de velocidade, né, que mostra os três primeiros, já passou do coreano para o chefe. Então, ficam os dois ingleses e a bandeirinha do chefe. Então, para o telespectador aqui do Brasil, e também a partir do 175, lá vai ser terceiro. Aí, imagina que vocês tenham levantado do sofá e começado a gritar, né? Acordado os vizinhos e tal, porque é o que se faz mesmo nessa hora. E a gente lá também entramos em desespero, né? Começamos a gritar que nem um louco, daí chega, na hora que chega a gente olha para o placar, pá, aquela comemoração toda, e aí que a gente nota que o Comeno quase pegou ele ali no finalzinho e perdeu por 2 centésimos. Né? Então, a chegada do Scheffler não foi muito boa, já devia estar ali no limite da exaustão, né? E o Romeno chegou muito bem, então quase que a gente perde esse êxtase aí por 2 centésimos. Mas foi ali uma catarse mesmo. Em função do zero de medalha de 2016, em função de tudo que a gente passou, né? Pandemia, enfim... O Scheffler é um cara muito querido, né? Que não tem nenhuma ressalva, todo mundo gosta muito dele, um cara humilde, um cara muito quieto, né? Muito quieto, mas quieto assim, ele não fala nada, nenhuma palavra sai da boca dele à toa, né? O que ele fala é sempre consciente, sempre sério, sempre amigo, sempre uma palavra de amizade, de compreensão. Então, é um cara muito querido. E tirou todo esse peso da gente. Então, a partir dali, e acho que nesse momento da final do chefe, que foi no quarto dia de manhã, e no terceiro dia de manhã tinha sido o revezamento, que foi a grande frustração, o 4x100 livre. Né? Então, depois eu falo um pouco sobre isso, mas... ficou no ar, será que nós vamos de novo ter um negócio que vai dar zica geral, né? A gente vai ficar só em quarto e não vai conseguir poder ter a emoção, né, de conquistar uma medalha. E então foi uma catarse ali na hora, né? Foi todo mundo botou para fora ali, tava, inclusive os atletas, os próprios atletas do revezamento também estavam. E enfim, foi um momento muito especial aí, esse momento aí, para acho que para todos que estavam lá, e eu imagino para depois até da repercussão que deu aqui, imagino que para todos que estavam assistindo aqui no Brasil, acho que esse sentimento ele perpassou por toda a comunidade da natação brasileira. Não, foi demais essa medalha mesmo. E ele treina no Brasil, né? Claro que a gente não tem problema nenhum treinar fora, né? Mas ficamos muito felizes pelo Sérgio também, né? O Danilo, treinador, eu, irmã de treinador. Então, é muito legal você ver uma medalha dessa de alguém que treina aqui, né? E até para mostrar que é possível, né? Então, eu lembro, até na hora que eu fiz o post, de colocar ali o Minas, né? Porque os clubes têm um papel muito importante, né? Hoje na natação brasileira, assim, então a gente fala dos clubes às vezes, mas, cara, mantiveram os atletas, né, e que legal pro Minas, né, também, um clube muito importante não só pra natação, pro esporte olímpico do Brasil, judô, outros esportes também, então, vôlei. Assim, vôlei, né, então,
Bom, assim, uma medalha olímpica, né? Eu acho que essas duas palavras, medalha olímpica, não tem muito como superar isso, né, Cordani? Só, sei lá, foi demais. E você falou dessa questão do Minas, do Sérgio, né? E eu acho que tem assim um valor até um pouquinho superior, não só o fato de ser do Brasil, né, com treinadores brasileiros, clube brasileiro, fisioterapeuta brasileira, enfim, genuinamente nacional. Como, e a gente vai falar depois, tanto o Sheffer, quanto o Fratos, quanto a Ana Marcela, eles são produtos do nosso sistema federativo brasileiro, né? Então, eles nadaram Maurício Becking, eles nadaram Carlos de Campos Sobrinho, eles nadaram Júlio de Lamare, eles nadaram Chico Piscina, até Ana Marcela, né? Ana Marcela acho que ganhou Chico Piscina. Enfim, começaram ali a Ana Marcela na Federação Baiana, o Fratos começou em Macaé, na Federação, na Farc, mas depois ele esteve na Federação Potiguar. Enfim, são produtos aí do nosso sistema. Nosso sistema não é perfeito, mas é um sistema que dá um certo orgulho quando você vê que essas pessoas passaram por esse sistema, né? E esse sistema está aí. A gente, durante os Jogos Olímpicos, vocês viram que teve dois brasileiros aí, três brasileiros, né, de categoria, ocorreram durante os Jogos Olímpicos, até porque a gente não tinha outras datas para fazer, acabou saindo nessas datas, mas o nosso sistema, ele tem seus defeitos, pode ser aprimorado, mas ele é muito bom, né? Ele faz com que o atleta suba essa pirâmide, né? Se ele quiser subir a pirâmide, ele tem a oportunidade de subir a pirâmide, ele tem muitas oportunidades de crescer, né? E como o Fratos mesmo diz, a gente vai chegar nele daqui a pouco, mas ele nunca se achou um cara talentoso, né? E o Sheffer também, o Sheffer não é o cara que chegava lá no infantil, ganhava tudo, no juvenil ganhava tudo. Nós são caras que subiram, eles pegaram a final ali de Maurício Becker, ficaram contentes em pegar a final. Depois eles foram para o Carlos de Campos Sobrinho, tentaram ganhar uma medalha, não conseguiram, foram ganhar uma medalha no Júlio de Lamare, quiseram entrar na seleção do Chico Piscina. Então você vê que o nosso sistema ele permite, né, que esses atletas galguem essas posições. E voltando ao Sheffer aí, ele é um cara que a medalha passou longe de ser por acaso, né? Como eu acabei de falar, em 2019 ele pediu para o treinador dele que o treinador dele desse um treino para ele que ele pudesse chegar na medalha olímpica, né? Então foi uma coisa deliberada, né? Eu quero chegar na final olímpica do 200 livre e ganhar uma medalha. Professor Sérgio, faz o treino que você quiser comigo, eu aceito o que você quiser para fazer. E o Sérgio topou essa empreitada, né? O Sérgio realmente se mostrou um treinador excepcional, né? Em vários aspectos aí, até comportamental lá também. A gente teve um excelente relacionamento entre os treinadores, né? Depois eu posso falar um pouco sobre isso. Mas uma medalha conquistada com brios, né? E planejada, né? Eu quero chegar na medalha. Vou caminhar para a medalha e todos sabem, pode conseguir, pode não conseguir. No caso dele, ele conseguiu e é muito muito bonito, né, esse caminho. Perfeito. Muito bonito mesmo. E eu queria passar para o Fratos, mas já que você mencionou o revezamento, eu estava até em dúvida se a gente ia falar sobre isso. Você quer falar alguma coisa sobre o 4 por 100 livre masculino? Olha, eu quero. Ele foi decepcionante, né? Não é que eu estou falando isso porque os atletas acham que foram bem e eu estou falando que foi decepcionante. Então, todo mundo se decepcionou, os próprios atletas se decepcionaram. Foi assim um balde de água fria, né? E esse balde de água fria, ele poderia ter vindo já na eliminatória, mas acabou que não veio porque eles classificaram em quinto lugar, né? Em quinto lugar ainda fica com aquela impressão de que, bom, na final dou uma melhorada e vou buscar essa medalha. Mas retroativamente, depois da final, você olhando para a eliminatória, já não foi boa a eliminatória. A eliminatória já mostrou que eles não estavam nadando, né, no mesmo nível aí da Itália, dos Estados Unidos, da Austrália, Canadá, dos países que ganharam da gente. Apesar que a gente ainda ganhou do Canadá na eliminatória, o Canadá ganhou da gente, bom, todos ganharam da gente na final, né? A gente ficou em oitavo.
Mas foi realmente decepcionante a natação, né, que eles apresentaram. Né? Não foi uma questão de atitude, não foi uma questão de amarelar. Não, eles realmente não estavam nadando, né, no mesmo nível dos italianos, vamos dizer, dos russos, dos americanos. E talvez tenha sido algum erro aí no treinamento, alguma coisa que não deu certo, né? Assim como às vezes dá certo, às vezes não dá certo, né? E dessa vez não deu, mas não foi por falta também, de novo, no caso do Scheffler, eu acabei de mencionar que ele foi lá e trilhou esse caminho da medalha. Eu quero ganhar essa medalha, eu vou trilhar esse caminho. O revezamento também fez isso, né? Então, não dá para dizer que o revezamento tirou férias, não, eles fizeram um training camp muito forte no Maria Lenk antes da seletiva. Depois da seletiva, continuaram fazendo esse training camp, foram para o Sete Colli, foram para Portugal, os quatro juntos com o biomecânico. Enfim, fizeram um trabalho de tirar o chapéu, né, no sentido da vontade que eles estavam. Né? E chegaram para conquistar o ouro, né, mas não funcionou. Né? Então, o que a gente tira disso é que... você tem que tentar, você tem que querer muito aquela medalha, você tem que trabalhar para isso, e isso não é suficiente. Ele é necessário, mas não é suficiente. Se você não trabalhar dessa forma, não quiser isso, você nunca vai chegar. Mas se você trabalhar 100%, você pode chegar e pode não chegar. Essa é a beleza da natação, e é por isso que a gente gosta tanto do esporte, né? As surpresas e aquilo que... E quando você tira um resultado surpreendente, é aquilo que eu falei do Scheffler, uma catarse. E quando não tira, acontece, faz parte. E o importante, eu acho que vocês concordam comigo, é que a gente não deixasse aquele mau resultado do revezamento contaminar o grupo. Né? E a própria atitude do Albertinho nesse ponto foi muito boa. Né? Porque o Albertinho chegou ali para a comissão técnica e falou: gente, não funcionou, não deu certo. Agradeço muito vocês todos que ajudaram esse revezamento, né? Porque todo mundo deu a sua contribuição para o revezamento no sentido de não exigir do Albertinho nada mais do que ele desse para o revezamento. Então, na aclimatação, no treinamento, o Albertinho ficou treinando o revezamento. E o Albertinho agradeceu esse apoio que foi dado por todos a ele. Ele teve tudo que ele pediu, tudo que ele quis, e que realmente não funcionou. Pode ter errado alguma coisa, faz parte. Mas que, a partir dali, ia se virar a página. O Gabriel ainda nada 100, o Espajar ainda ia nadar 100, o Breno ainda ia nadar o 4x200, e o Quereguini ia nadar o revezamento medley. Então, os quatro iam nadar, que a página fosse virada, e ele e o Albertinho, a partir dali, estava 100%... focado aí no grupo, no time, o que se precisasse dele, ele estava junto, e entrou ali fazendo piadas e enfim, sem fazer um clima de velório, né? E justamente o bronze do Scheffler, quando veio a prova do Scheffler, a gente não estava em clima de velório, a gente estava em clima de vamos lá, né? E eu acho que isso foi muito importante, essa manutenção do bom astral que a gente teve nos primeiros dias de competição, mesmo com esse tempo ruim do revezamento, porque o revezamento às vezes ele foi pior do que mal, né? Ele foi muito mal, né? Mas mesmo assim a vida continuou, a natação continuou, o Quereguini foi muito bem no 4 tiros depois, o Breno fez uma boa eliminatória do 4x200, que foi fundamental para a gente pegar a final, ele fez um 46, né? Depois na final ele não sustentou, fez um 48, aquele negócio da eliminatória à noite, final de manhã. Mas assim, a atitude do Albertinho ajudou a gente manter um clima bom, apesar do desastre do revezamento. Escutando você falar, quando você coloca a questão de... Ah, não, foi uma decepção, eles não performaram no nível da Itália, né? Você fez uma comparação com outros. Eu acho que assim, essa sensação de decepção ela fica muito mais, não em comparação deles não terem nadado o que os outros times, os outros países nadaram. Na verdade, a gente ficou meio assim, decepcionado, porque a gente sabe da capacidade de todos eles, os caras são bons, os caras são feras, eles têm resultados, não é que tipo assim, eles iam ter que fazer ali na hora. Os caras já tinham nadado para 47 em prova individual,
Então, talvez eu acho que a sensação ali que a gente ficou foi não que eles não nadaram igual os caras, porque a gente não controla o que os outros fazem. Eles não nadaram o que eles nadam, o que eles são capazes, né? É verdade. E aí, qual foi o ponto, né? Eles tiveram toda a estrutura, isso é inquestionável, todo mundo sabe e viu isso, o próprio Albertinho e você mesmo relatando, mas a questão é que, assim, alguma coisa ali dentro do processo, ou algumas coisas, né, provavelmente não deram certo, né? A gente não pode colocar um ou outro culpado, até porque, assim, só quem está dentro da pele deles quatro, e do Albertinho, e do próprio Sami, e de todo mundo que se envolveu ali dentro do programa efetivamente, e eu tenho certeza que o Albertinho, conhecendo ele, ele deve estar até hoje avaliando o que ele fez e o que ele não fez no programa para ter dado certo ou não, procurando a alternativa. Então, assim, né, eu estou ressaltando isso porque às vezes as pessoas julgam sem um conhecimento de causa, né? Eu não conheço a causa, eu não participei do processo, mas eu sou treinador e eu vivo natação a minha vida inteira, né? E tem hora que meu trabalho também não dá certo. E você trabalhou, não foi questão de não trabalhar, né? Então, assim, os caras são bons, a gente tem que tirar o chapéu para eles. Infelizmente, não deu certo dessa vez, né? Mas a gente sabe que isso pode vir a acontecer o ano que vem. O Mundial de Longa pode chegar lá, os caras voarem todo mundo no mesmo dia, na mesma hora, na final, e os caras ganhar de todo mundo, né? Então, eu queria ressaltar isso, que eles buscaram, né? Eles foram... eles fizeram e passaram pelo processo. Porque tem vezes que a pessoa vai mal é porque aconteceu uma contusão, ou porque a pessoa não treinou direito. Não, eles buscaram e chegaram lá até o dia da prova, que aí que se viu que eles não estavam tão bem, achou, eles estavam indo para disputar o ouro, né? Então, eles fizeram o caminho e, como você falou, às vezes não dá, às vezes não funciona e foi o que aconteceu. Eu vou passar para o Fratos aqui, porque a gente já está estourando o tempo que o Cordani comentou. Já foram 45 minutos, faltam duas medalhas ainda. Que bom, né? Que a gente tem tanta medalha. Mas, Fratos, né? E, inclusive, ele falou da importância da medalha do Schaefer para a medalha dele, né? Então, até ligando as duas aqui. Fico imaginando quão difícil para ele foi esperar a competição inteira para ele nadar, né? Porque isso é um elemento complicado do 50 livre, né? O 50 livre ainda passou um dia para frente, porque antes era um dia antes e com o 4x100 misto passou para o último, né? Todo mundo esperava no sentido de queria muito isso, essa medalha do Fratos, pelo quadro de medalhas e por ele, porque é um cara que todo mundo sabe o quanto ele buscou essa medalha. Então, o que você conta para a gente que a gente não viu daqui e que você viu de lá sobre esse bronze? Primeiro, que o Fratos, né, assim como o Léo de Deus, assim como o Guilherme, assim como o Schaefer, foi da turma que chegou em Sagamihara, né? Então, a gente deixou que cada treinador escolhesse o seu programa, podia chegar em Sagamihara, podia chegar direto para a vila. Foi uma opção que a gente teve aí, acertado ou não, foi a opção que a gente teve. E o Bruno escolheu chegar no primeiro dia em Sagamihara. E, como você falou, ele foi nadar no último, né? Então, chegando no dia 13 para nadar ali no dia 1º de agosto, né, são muitos dias no Japão. Então, eu posso dizer assim, que ele chegou lá em Sagamihara, já teve uma atitude muito boa, assim, com o grupo, se entrosou super ali com os novos, né, com a Stephanie, com os que ele já conhecia, né, Chefão, estava no quarto do Léo de Deus, na vila. Enfim, um cara muito alto astral. Ele estava no alto astral, ele estava fisicamente muito bem e estava com a cabeça muito boa. Isso nesses primeiros dias. Quando a gente chegou ali na vila, na competição, ele e a Michelle pediram, né, expressamente, né, explicitamente, não foi nada de simulado, né? Olha, eu vou nadar no último dia. Se eu ficar indo todo dia na competição com os horários com vocês, tendo que ficar participando ali, eu vou sentir o cansaço da competição, mesmo sem ter competido, né? Então, a gente combinou com ele, Bruno, você vai o dia que você quiser, não vai o dia que você não quiser, não precisa andar com a gente, o que você precisar, você pede, às vezes até precisava de alguma coisa e pedia, e ele começou a fazer horários alternativos, né? Então, ia todo mundo, sei lá, a competição começava às 9h30 e ele ia às 7h30,
né? E aí aproveitava e combinava já com o Natan, né? Fisioterapeuta, Natan ou Testa iam, faziam lá o que ele precisava de fisioterapia, e quando a gente estava chegando, ele estava saindo, ele dava um tchau ali para a gente e ia, né? Então, ele ficou nesses dias aí, de forma deliberada e aprovada por nós, né? Fazendo um trabalho diferente, né? Para não entrar na competição e sentir o cansaço da competição. Que, aliás, esse cansaço da competição, acho que é uma coisa que o Danilo trabalha nos times dele, né? E todo mundo tem que trabalhar. Vai chegando, vai passando os dias, são 8 dias de competição. O terceiro ou quarto dia, tipicamente, os atletas vão começando a piorar, né? Vão sentindo a competição. E o Bruno, que ia nadar lá na frente, ele não queria ter essa sensação, então ele ficou. E nesses dias, realmente, antes da prova dele, já mais chegando próximo da prova dele, você vê que ele ficou um pouco mais tenso, né? A gente percebia, né, que ele estava mais tenso, já não tinha aquela alegria dos dias de Sagamihara, o que é normal, né? Porque ele estava sentindo aí a pressão não só de Tóquio 2021, mas do Rio 2016 e Londres 2012, né? Então, isso era inerente, todo mundo sabia que o Bruno ia sentir essa responsabilidade imensa. E isso só foi passar no dia da eliminatória, né? Então, a eliminatória do Bruno, se vocês forem lembrar, acho que ele fez 25,67, né? 21,67. E ele nadou, respirou 2 ou 3 vezes, e no finalzinho ele deu umas relaxada mesmo, e foi a única prova dele que foi à noite, né? E as outras duas foram de manhã. E nessa prova, a gente viu várias coisas. Primeiro, que o Bruno estava bem pra caramba. Ele já tá, a gente já sabia que ele estava bem, porque ele estava bem lá em Sagamihara, ele estava bem ali nos aquecimentos dos outros dias, que a gente monitorava um pouquinho, mas ele realmente chegou, mostrou ali na eliminatória que ele estava muito bem, muito bem. E mais do que isso, aí já é uma avaliação minha, né, e talvez das pessoas que a gente conversou ali, fora o Dressel, o resto não estava com essa bola toda, né? Não era que a gente chegou, vocês lembram que a gente, depois da classificação do Bruno lá com 21,80 e 21,73 na eliminatória, lá nos Estados Unidos, a gente viu Morozov nadando para 21,40, Ben Proud voando, 21,40, 21,30, aquele holandês, não sei o quê. Lá nos Jogos Olímpicos, era Dressel e o Peck. E no Peck, o Bruno estava um pouquinho na frente, né? Então, já deu uma tranquilidade, tanto para nós, como imagino que deu para o Bruno também. Mas tinha tal negócio. Era de noite e a semifinal era no outro dia de manhã. Se vocês olharem a semifinal dele, já foi muito pior do que a eliminatória. Ele fez uma semifinal muito forte, né? Ele procurou nadar já quase 100% ali, né? Até porque não dá para soltar, não dá para parar muito numa semifinal de 50 livres. E aí já fez 21,60. 21,60 foi o terceiro tempo para a final, empatado com o quarto colocado. E aí você tinha de novo o Dressel, que para essa semifinal ele saiu do Sem Borboleta, da premiação do Sem Borboleta, sem soltar, e foi lá e meteu 21,2, 21,3, que aí já mostra que estava num nível bem acima, né? Aquela saída dele de outro mundo, né? Então acho que o Dressel já era um cara que já era contado como ouro nos 50 livres, assim como no Sem Borboleta. No 100 foi mais difícil para ele, mas mesmo assim ele ganhou. Esses caras são ETs, né? Não é com esses caras que a gente tem que comparar, porque eles são bem fora da realidade. Mas o Manadu estava no mesmo nível do Fratos, nadando 100%, sofrendo para fazer ali 21,60 por aí. O Fratos fez 21,60 na semifinal, 21,60, se não me engano, pode até olhar aqui. E empatou com o holandês, né? Então, eu até achei estranho, que achei que iam me chamar para fazer o sorteio da moedinha, para ver quem ia na raia 3 e na raia 6. E, segundo eu fui informado ali, não. O próprio sistema lá faz um sorteio, né? Existe um dado que é jogado ali, esse dado dá um resultado, esse dado deu para o Bruno na 3. Então, o Bruno nadou na 3, o mesmo tempo do cara da 6. E aí, afinal, né, a gente já imaginava que ia ser muito tensa, mas era tensa para todo mundo.
E, nesse momento, a cancha do Fratos ia prevalecer, né? E, de fato, prevaleceu. Ele teve uma saída... A final dos 50 livre, eu estava quase tão nervoso quanto a do Sheffer, né? E a do Léo de Deus também, né? Que teve a do Léo de Deus também, que a gente também teve a expectativa da medalha, né? E, aliás, o Leozinho foi numa Olimpíada espetacular, né? Acho que não dá para deixar de falar, a gente já falou do Cachorrão, tem que falar do Leozinho também. Mas ali, enfim, aquele nervosismo todo, claro que eu procuro não passar esse nervosismo para o atleta, né? Ao contrário, não passo, né? Mas dentro de mim, eu não posso mentir para mim mesmo, tava bem nervoso. Aí eu sentei e fiquei observando a reação ali da turma que estava torcendo, o Kratos fez o coraçãozinho e tal, e eu senti ali um anticlímax da galera, que eu não olhei a prova, estava olhando para a galera, na hora da saída, porque, é claro, não é que o Bruno tenha saído mal contando a saída típica dele, mas ele estava na 3, o Dressel estava na 4, e é muito absurdo a saída do Dressel, né? E ele sai meio corpo na frente de todo mundo, e o Manandu também sai bem. Então, o Bruno estava no pack ali, dos outros 6, né? O Dressel na frente, o Manandu um pouco atrás, e o Bruno no pack. Mas a linguagem corporal da turma era, acho que não vai dar. Aí eu levantei para ver, e aí o Bruno fez aquela natação espetacular, né? Provavelmente a melhor natação de todas, né? Se você descontar a saída. Uma aceleração muito forte, um ritmo de braçadas assim, alucinante, né? E chegou a ficar em segundo, né? Eu acho que ali no finalzinho ele estava em segundo, e aí foi só bater. Na do Bruno eu vi, acendeu a baliza, né? E aí a gente já comemorou, e ele teve aquela atitude espetacular de ter aquela comemoração fantástica, né? De alívio, né? E de realmente ter conquistado isso na marra, né? Ele ganhou essa medalha na marra, e ele externou tudo isso com aquela comemoração, né? Eu acho muito bonita a comemoração pelo bronze, né? O próprio Dressel se surpreendeu, né? Com a comemoração do Bruno, né? E elogiou, e na coletiva ele falou isso, né? Eu olhei aqui o Bruno, que coisa linda essa comemoração dele, ele merecia realmente e tal. Enfim, é muito legal porque o Bruno, ao comemorar tanto assim, ele ganhou projeção, né? Ele ganhou projeção mundial, né? Com aquelas fotos dele comemorando. Enfim, foi uma coisa muito bonita. Mas eu posso dizer que a medalha do Sheffer foi aquela catarse, que eu já falei, usei essa palavra aqui várias vezes. A do Bruno veio mais como um alívio, tipo, putz, ele merecia, que bom que ele ganhou, né? Que bom que ele teve essa felicidade de conquistar aquilo que ele veio buscando, ele fez por merecer, e ele realmente foi lá e pegou na mar. Então, foi uma sensação diferente, mas tão boa quanto. Foi lindo. Nossa, foi muito bonito. Ele beijando a baliza, né? Foi tudo, né? Foi todo um ritual. Foi um ritual. Foi lindo. Antes, durante e depois, né? E aí, eu, pessimista, né? Até falei isso no episódio do Takata. Eu falei, bom, gastamos, né? Sheffer e ele, o que, que vem para a Ana, né? E a Ana vem e faz aquela prova. Depois a gente volta para mais algumas da piscina. A Bia tá chorando já. Eu chorei lá, mas agora eu tô mais calmo. Cara, assim, foi absurdo a prova da Ana, né? Uma dominância, assim, muito boa. Mas daqui, eu, pelo menos, o Danilo também já comentou isso, a gente estava com medo, né? Cadê a Sharon? Cadê a chinesa? Cadê a Rachelle Bruni? As americanas eu já imaginava que não ia continuar, mas assim, não chegou ninguém, foi ela mesmo. E na entrevista pós-prova, ela demonstrou uma confiança muito grande. Ela fala, né, que assim, para as meninas ganharem de mim, elas iam ter que fazer uma coisa absurda. Achei aquilo muito legal, uma coisa... não lembro de ver uma entrevista de um brasileiro assim, e gostei muito. Você conseguia ver de lá, você apareceu muito nas imagens, Cordani, então você está eternizado aí nessa conquista da Ana. O que, que você conseguia ver, como que foi? Eu cheguei a trocar mensagem com a Carla, a psicóloga, durante a prova, falei, cara, eu tô morrendo, ela falou, eu também. Então, assim, imagino que você também, né?
ali a gente consegue ver, né, a maratona, foi que nem aqui no Rio, não sei se vocês viram na praia de Copacabana, você vê as atletas nadando ali, mas é, para você saber exatamente o que está acontecendo, tem que olhar ali no telão, e tinha o telão, e aí era o mesmo que vocês viam daqui, né, eu via de lá, e tinha aquele, o scoreboard também, tinha várias passagens que elas passavam, com o chip, né, e daí ia dando a posição. E o que me espantou muito, primeiro, foi a confiança do Possente, né? O Possente, ele não chegava nem a estar nervoso, sabe? Ele estava tão confiante na qualidade da Ana, e ele, não foi lá em Tóquio que ele me falou, foi no Parque Aquático Maria Lenta um dia, durante o treino, né? Porque às vezes eu ia visitar lá, e eu falei, putz, mas maratona é fogo, né? Porque às vezes meio loteria, né? Vai todo mundo meio junto e para disputar no final. Ele falou... Dessa vez, não vai ter. Ele falou isso em maio, mas junho. Não vai ser assim, não. Dessa vez não vai ter isso aí. E a estratégia dela, lá em Gwangju, né, que fizeram isso, não foi Gwangju, outra cidade lá da Coreia, sei lá, mas meio que fizeram isso com ela, encaixotaram ela, né, e até que talvez os últimos metros dela não sejam tão bons quanto de outras mais velocistas, né, ou até seja bom, mas, enfim... fica uma coisa mais loteria. E dessa vez a estratégia que o Possente montou, né, e que foi seguida à risca e que depois foi falado, ele explicou tudo que foi feito, até tem áudios dele aí falando como que foi feita a prova e que foi seguida à risca realmente, qual vai alimentar, não vai alimentar, vai passar em segundo, vai passar em quarto, depois vai assumir a liderança na última e vai imprimir um ritmo... até tal boia, vai bater perna, não, vai sem bater perna em A3, depois vai colocar a perna, enfim, imprimir um ritmo tal que, para seguir no ritmo dela, as atletas já tinham que estar sprintando, né? Não ia ter um sprint depois, porque aquilo já era o sprint, né? E claro que a Ana, com toda a experiência dela e a característica de ser maratonista de 25 quilômetros, né, de ter uma bagagem maior do que qualquer uma ali, em metros nadados no mar, né, fez a volta de sprint, né? E quando as meninas estavam suando para conseguir ficar no pé dela, né? E também em outras ocasiões eu já vi o Possente falando e a Vivi falando que numa maratona você não chega e passa a outra pessoa se você está atrás, né? Se você está atrás, ali no pé, você pode ficar no pé, né? No vácuo, você consegue. Mas para você passar, você tem que sair do vácuo, passar, né? É muito complicado, é muito difícil. Então, se você está com esse corpo na frente, é muito difícil que te ultrapasse. Para te ultrapassar, a outra pessoa tem que estar na tua cintura. Se ela estiver na tua cintura, aí pode ser que você tenha problema. Mas se está no teu pé, é muito difícil. E a Ana não deixou as meninas se aproximarem. Nem muito no vácuo elas estavam, né? Elas não estavam nem conseguindo no vácuo. E aí, no final, enfim, naquela última reta, eu estava vendo ali, estava gritando, mexendo a toalha. Meu filho até falou que ele me viu mexendo a toalha, sabia que era eu, porque eu mexi a toalha para ele, né? Falava do mesmo jeito que o meu pai mexia a toalha aqui, porque o fundista, ele vê, né? Essa é a única coisa que ele consegue, ele não escuta nada, mas ele pode ver, né? E aí, enfim, balancei a toalha ali e ele ficou torcendo ali, gritando, né? E aí, nessa hora, já estavam os portugueses gritando com a gente, e os argentinos até gritando com a gente. Porque também, assim como eu falei do Fratos e do Schaefer, é uma pessoa muito querida, todo mundo gosta, né? Ninguém tem nada contra, e todo mundo sabe do valor, sabe? Foram os três, né? Os três que ganharam a medalha, não, nenhuma medalha veio por acaso, e foi muito trabalho e foi muito merecimento, assim, não que toda medalha é merecida, mas foram pessoas que trabalharam por essa medalha que eles ganharam, né? E no caso da Ana, era o ouro, né? E ela buscou o ouro, em nenhum momento ela pensou em prata, em bronze, ela queria o ouro mesmo, porque ela era dona desse ouro olímpico aí, ela foi lá e pegou aquilo que já era dela, né? E com maestria. Então foi muito, muito bonito, muito emocionante. E eu não sei porque que o cara
cara da TV de Tóquio lá que ficou me filmando, né? Mas acho que ele fez isso aí porque eu tava muito contente, né? Tava transbordando de felicidade aí, porque realmente foi um ciclo muito sofrido. Todo mundo sabe as coisas que aconteceram desde lá de 2017 até a pandemia, a entidade aí ferrada, sem dinheiro, né? E a gente segurando na unha, todo mundo voluntário, sem ganhar nada. O que a gente ganhou foi a alegria, né, de conquistar esses resultados. Então, acho que foi mais especial do que a média, e acho que essa felicidade que transbordava aí veio um pouco disso aí. Muito bom, foi lindo. Nossa, Ana campeã olímpica, tinha que ser mesmo, foi sensacional. E fora a Ana, né, acho que a gente não pode deixar de falar do restante do resultado feminino da natação, né, em Tóquio, que não foi tão bom. Então a gente não teve final, a gente tinha tido a Etienne em 2016, né, e nem semifinal, né, porque os revezamentos ficaram entre os 16, mas só vão 16. Então, na verdade, tinha ali uma expectativa do 4x200 livre, elas não nadaram mal, inclusive nadaram bem até o 4x200, ficaram em décimo, acho, né, ficaram... Foi décimo e décimo primeiro 4%. Elas nadaram, o Bia, assim, no nosso nível da natação brasileira, né, para você ganhar uma medalha no masculino no revezamento, tem que ser o dia que os quatro fazem a melhor prova da vida, né, que foi aí o caso das duas medalhas que a gente tem. E no feminino, para pegar final, as quatro têm que fazer a prova da vida. E não ficou longe no 4x200, né? Realmente, acho que a Gabi fez um tempo espetacular, né? A Naná e a Aline foram ok, a Larissa não foi tão bem nessa prova. E se as quatro tivessem feito aí o tempo, pegar o melhor delas do ano, as quatro juntas, teria dado uma final. E o 4x100 livre, a gente teve... Uma prova excepcional da Stephanie, boas provas da Larissa e da Ana, e uma prova não tão boa da Etienne. A Etienne teve uma contusão no joelho, a gente fez uma avaliação técnica. A quinta colocada do 4x100, que seria convocada para o 4x100, estava lá, era a Aline, né? E a gente optou, então, a gente fez um tiro ali com a Etienne alguns dias antes da competição, era uma avaliação técnica que foi feita, ela fez um tiro de 50 com virada, né? Um tempo muito bom, então a gente avaliou que ela tinha condições de nadar esse revezamento, e ela realmente não foi muito bem. Mas eu falo um negócio, para um revezamento feminino entrar entre as oito, elas têm que fazer a prova da vida às quatro no mesmo dia. Não conseguimos, mas como não chegamos longe. E eu acho, assim, cá entre nós, assim, pelo menos é um pensamento meu, é muito honroso, né, um revezamento que pegou décimo lugar nas Olimpíadas, e o décimo primeiro também. Então, eu acho que a gente não deve nada para algum jornalista que seja carrasco, que queira falar que foram para passear. Amigo, décimo lugar na Olimpíada, tá? Então, é uma coisa muito, muito honrosa, né? Se você for ver nos outros esportes aí, remo, canoagem, esgrima, poucos aí no Brasil pegam até décimo, décimo primeiro lugar. Então, a nossa natação feminina realmente não tem o nível da masculina ainda. A gente pode dizer que, no fim, que elas mostraram que estão querendo ocupar esse espaço, acho que nadaram muito bem. Mas eu assim, particularmente, eu acho muito honroso, eu fico satisfeito de ter levado meninas para pegarem décimo e décimo primeiro lugar nas Olimpíadas. E décimo quarto aí do misto, né? Enfim, eu acho honroso. E quando você diz, Bia, que são só 16, realmente são só 16, mas são os 16 melhores do mundo que se classificam, né? Então, para se classificar é muito difícil. Então, acho que a gente tem que ter esse pensamento de que só tinha 16, mas eram os 16 melhores do mundo, né? Então, se você está em 14º, é porque você é o 14º do mundo, né? E é uma posição muito honrada, né? Eu fico satisfeito de levar revezamentos que façam isso. É claro que eu gostaria, e todos gostariam, que
que a gente conseguisse que as quatro nadassem o melhor da vida naquele dia. E a gente vai trabalhar para isso, vai trabalhar para que nas próximas competições elas consigam fazer isso. E a gente quer ver esse revezamento feminino na final, elas podem. Eu tenho uma dúvida sobre isso. Por que que a Larissa nadou 100 livre nesse dia do 4x200? Porque eu fiquei com essa impressão, putz, será que ela não cansou do 100? Eu sei que é muito legal nadar uma prova individual, né? Mas teve alguma... Como é que foi essa decisão aí? Não, assim, a decisão... não chegamos a cogitar, né? não pedimos para ela não nadar nem nada. Ela ia nadar a prova, nadou a prova e não creio que tenha sido isso que fez com que ela não tenha ido muito bem no 200. Talvez ela não tivesse treinado, talvez a prova dela de 200 não tenha saído e não ia sair mesmo se não tivesse nadado 100. Mas realmente ela nadou aí esse 100 livre porque ela, a FINA classificou ela para nadar e ela nadou a prova individual. E, enfim, também não foi muito bem, né, no 100 livre, realmente não foi muito bem. E foi o 100 livre da Larissa foi uma prova que eu não vi, porque eu estava com o Scheffler nas coletivas ali de imprensa dele, que foi depois do 4x200, né, que foi de manhã, e de tarde a gente foi lá para aquela Casa Brasil. Então eu não vi a prova da Larissa, mas depois eu vi que ela fez, acho que 55 e pouco, realmente não foi muito legal. Mas ela tinha ido muito bem no 4x100 livre, né? Ela abriu com 54,7, né? E, então ela fez uma boa participação no 4x100 livre. Mas o que eu acho que fica dessas meninas, do revezamento feminino, é que elas mesmas elas podem olhar para a final, elas podem olhar para os tempos que se classificaram e elas podem olhar para dentro delas e falar, a gente pode, né? Não é impossível, aqui nós estamos muito próximos de conseguir isso, né? E foram apenas dois revezamentos femininos na história que conseguiram. E a gente vai continuar em busca disso, porque é muito importante assim, botar revezamentos femininos na final, e a gente vai em busca disso. Minha sensação com relação aos revezamentos femininos, à natação feminina, mas sendo mais específico nos dois revezamentos de livre, é nítido, para mim é nítido. Elas têm totais condições de estarem entre as oito e ponto final, seja em qual competição for, né? Ainda mais vendo essas meninas novas vindo, e eu acho que elas entenderam claramente, igual eu estou entendendo, que é totalmente possível, que elas têm condição de estar em qualquer final de qualquer campeonato mundial e Jogos Olímpicos. Né? O revezamento medley, que nem esteve... Né, em Tóquio, eu acho que a gente ainda tem um gap aí para dar uma melhorada e uma equilibrada nos quatro estilos, mas o 4x100, o 4x200 livre, assim, é do mesmo jeito que não entrou e ficou ali décimo e décimo primeiro, podia ter entrado e ficado sexto, sétimo, oitavo, né? Só que eu acho que essas meninas, elas têm que ir num nível e colocar o sarrafo delas para não falar assim, ah, eu quero chegar numa final e fazer uma história porque eu fui o segundo ou terceiro revezamento da história a entrar numa final olímpica. Não, eu quero chegar lá para brigar por medalha. Se eu vou ganhar medalha ou não, é outra história. Né? E eu acho que elas têm que fazer isso e já têm que fazer isso para Paris. Né? Tem que vir com a faca no meio dos dentes, porque elas têm condição, eu tenho certeza disso. Eu acho que você falou bem, esse fim que eu mostrou... É uma competitividade muito grande entre as meninas, né? E ali você não sabia quem ia ganhar a prova, né? Porque elas estavam ali todas disputando de uma forma muito... Eu acho que essa ida aos Jogos Olímpicos, e mesmo quem não estava nos Jogos Olímpicos, assistiu e viu que é possível, né? Eu acho que esse estalo aí, que ele é o que elas sempre reivindicaram, reivindicam, né? E elas estão certas, elas precisam... sentir que elas podem, né? E elas podem, né? Ficou claro que elas podem, né? E dessa vez não deu, mas esperamos que dê nas próximas, e a gente vai continuar investindo nisso daí, desde que elas continuem mostrando resultados que elas estão mostrando. Se você for ver aí do Finkel, né? Já falando um pouco do Finkel, que a gente tinha reservado 6 vagas para as mulheres, a gente só teve que usar uma. Só uma delas entrou nesse critério. Se fosse deixar sem esse critério, a gente teria, de qualquer forma, 5 meninas entre os 20. Né?
E já é uma evolução com relação ao que a gente estava tendo nos anos anteriores. E, como você falou, tem as jovens, né? A Stephanie tem 16 anos, ela tem 17 já, agora em setembro, a Ana Vieira tem 19 anos, e tem outras jovens que estão chegando aí, sem prejuízo das atuais, né? Etienne, Larissa, que ainda tem muita lenha para queimar, né? A própria Gabriele já é o segundo Jogos Olímpicos dela, e ela fez esse tempo espetacular aí no 200. E eu posso dizer que o Pocente ainda achou pouco, achou que ela podia ter ido melhor. Natália Almeida, que está nadando esses medleys aí maravilhosa, nadou também, fez uns 59 no revezamento, enfim, a gente tem aí já uma massa crítica de meninas jovens e as mais experientes, e a gente acho que está num clima bom para elas crescerem e chegarem em lugares que a gente não está visitando ultimamente, e a gente vai visitar. As mais novas já chegaram no cangote, isso se já não passaram algumas das mais experientes, e a gente tem uma geração ali de infantil e juvenil, de meninas muito talentosas também, então acredito que até Paris elas já vão estar ali nível absoluto, apertando também essa galera, e isso daí vai alavancar inclusive 2028. Aí vou deixar aqui publicamente uma vontade minha, né, que eu acho que deveria acontecer, e aí você como gestor da confederação, eu acredito que assim, os revezamentos femininos, eles devem, no ano pré-olímpico ali, né, no caso vai ser em 2023, eu acho que tem que levar o revezamento para os mundiais, né, tem que levar as quatro melhores do 100 livre, as quatro melhores do 200 livre, e elas vale têm que nadar Olímpico. Não só o Pan-Americano e nadar o Mundial, eu acho que se for para ter vaga reservada, eu acho que esses revezamentos... Acho que, na verdade, todos os revezamentos têm que estar no Mundial, que é onde é o melhor momento e a melhor chance de entrar entre os 12 e garantir a vaga para o ano seguinte, e ter até uma certa tranquilidade. Mas você vê que em 2019 elas não estavam legais, né? O tempo que elas fizeram no Pan-Americano, elas não pegavam entre os 12 ali em Guangzhou, né? Então, mas tem que ter uma sinergia muito forte, né? E elas têm que estar preparadas aí para fazer um bom resultado aí na seletiva e no Mundial, mas eu concordo com você, elas têm que estar nesse Mundial pré-olímpico aí, porque é a forma mais fácil de se classificar para os Jogos Olímpicos, e a gente pecou ainda, não estava na CBDA na ocasião, mas acho que foi um pecado elas não terem ido, elas teriam 4x200, por exemplo, provavelmente já teria classificado ali. Se bem que, Danilo, se você pegar o tempo que elas fizeram no PAN, não dava, né? Mas vamos dizer que elas teriam ido melhor no Mundial e iam estar com uma moral mais elevada na ocasião. Eu vou encaminhar para a gente terminar aqui, Cordani. Então, já estamos aí há mais de uma hora falando. E queria terminar com um gostinho de Paris, né? O que você diz para a gente sobre esse ciclo de 3 anos, né? E até complementando o que a gente estava falando, eu acho que sim, garra, atitude, é muito importante as meninas quererem e tal. Mas tem, assim, não é só isso, né? A gente precisa, não só para as meninas, é que eu queria falar até no geral, né? O que a gente tem de programação de competição, de treinamento e de investimento, principalmente, que a CBDA vai conseguir fazer? E se você puder falar um pouco até para a gente da situação financeira, se melhorou daquele último podcast que a gente falou, que eu acho que foi talvez um dos piores momentos ali no auge da pandemia. Eu ouvi outro dia de novo e falei, nossa, o Cordani estava triste naquele podcast, né? Porque acho que foi um momento bem delicado. Então, se você puder dar um resumo disso para a gente? Assim, dessa vez eu não tô... Ali era um astral de pandemia, né? A gente estava com um astral ruim ali da pandemia. Não que a pandemia tenha acabado, mas a gente já está um pouco mais acostumado a conviver com ela, né? Mas, assim, a situação da CBDA continua ruim, Bia e Danilo. A gente, engraçado que muita gente vem assim com dicas, né, de projetos, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, o Cordani, você devia fazer isso, o Cordani devia fazer aquilo, e eu não tenho dinheiro para pagar os 9 funcionários no final do mês, né? Então, a entidade em si, né, ela, como eu disse, a gente segura ela na unha, quem olha de fora parece que está tudo bem, porque a gente tem uma comunicação boa lá, o JP é um cara diferenciado, né, e a gente conseguiu aí bons resultados, né, nos Jogos Olímpicos, até nos saltos, né, na maratona, na natação, enfim, parece que está tudo bem,
mas não está, né? Então, tem esse aspecto, mas a gente mantém aí o ânimo, a moral, e a gente vai atrás aí de conseguir a sobrevivência da entidade, tenho certeza que a gente vai conseguir. Mas o que a gente tem, assim, de dinheiro é o dinheiro da Lei Piva. Esse dinheiro, ele não vem para a CBDA, a gente não pode pagar os nossos funcionários com ele, mas a gente pode pagar os atletas, né? Então, embora não tenha sido um ciclo olímpico, esse que acabou agora em Tóquio, muito rico, foi um ciclo olímpico que a gente foi decente, né? A gente fez as competições, levamos todo mundo para o sete pole, cada grupo fez sua aclimatação, tudo pago aí por esse dinheiro, né? Esse dinheiro que fica lá no COB, é um dinheiro da CBDA que fica preso lá no COB e que pode ser custeado para se chamam as atividades FIM, né, que são o esporte sendo colocado aí, treinamento, competições e tal. Então, esse dinheiro vai ter, inclusive vai crescer bastante a nossa Lei Piva, porque ela é baseada no desempenho tanto esportivo, que foram as medalhas, quanto no desempenho da transparência, da governança, né, e a gente está crescendo em todos esses aspectos aí. Então, a nossa Lei Piva, que era 4, passou para 5, eu acho que na próxima vai ser 6, vai ser 6,5, 7, sei lá, até porque a gente merece mesmo, né, a CBDA é um colosso. Então, a gente tem dinheiro para fazer o esporte sim, Bia, a gente tem e terá, e vai continuar fazendo o esporte aí da forma que a gente conseguiu. A gente não tem dinheiro para custear as dívidas que a gente herdou, os processos trabalhistas que a gente tem, e o nosso dia a dia, né? Então, eu sofro na entidade com essa falta de dinheiro da própria entidade, né? E posso dizer aqui que eu consegui trabalhar esses anos todos aí de graça, tudo. Pretendo continuar, pelo menos, até a entidade estar bem sanada, mas não é fácil, né? Porque, se você pensar, nesse momento eu poderia escolher, né, ir para a praia e ficar lendo um livro, e eu ia ganhar exatamente a mesma coisa do que eu ganho hoje com essas preocupações todas, né? A gente vai ter dinheiro para o esporte, a gente vai aplicar no esporte, e a gente tem um ciclo olímpico aí que a gente chegou para esse ciclo olímpico, né, com nenhum medalhista, né? A gente não tinha nenhum medalhista olímpico dentro da nossa delegação, né? O único que poderia ser, o único que o medalhista olímpico em atividade é o César Cielo, que não participou da seletiva, não foi, né? E eu sei disso porque ali na minha lista larga do CIGEF e do COB tem um item ali que é medalhista olímpico, né? E na minha lista larga não tinha nenhum com esse item aí. Na lista larga tinha um, que era o Cielo, e na lista final não tinha nenhum. Na próxima Olimpíada, que é daqui a 3 anos, é pouco tempo para um ciclo olímpico, só 3 anos, eu vou ter 3 já, né? Eu vou ter o Schaeffer, vou ter o Fratos, vou ter a Ana Marcela. E esses 3, eles são candidatos a mais uma medalha na próxima Olimpíada, né? O Fratos, certamente, se ele continuar nadando aí nessa faixa, ele é um contendor aí para a medalha olímpica. A Ana Marcela, se você for fazer, quem é a favorita para o ouro de Paris nesse momento é a Ana Marcela, né? Ela tem idade para isso, ela tem idade para seguir aí na crista da onda como ela está, e o Schaeffer tem 23 anos, né? Não chegou nem ao seu próprio auge, né? Então, a gente vai chegar nesses Jogos Olímpicos, diferentemente do que a gente chegou agora como um calor, um Hulk, né? Assim, uma equipe de assim, caloura, né? Agora não, nós vamos chegar veterano, nós vamos chegar com medalhistas olímpicos querendo mais medalhas, e aí vem toda a turma que vem atrás, né? Aí Guilherme Costa, Stephanie, quem seja, Luiz Gustavo Borges, Pedro Spajari, quem seja, para disputar medalhas também. Então, acho que, assim, do ponto de vista esportivo, a gente vai entrar em Paris muito melhor do que a gente entrou em Tóquio, né? Enfim, espero que tudo dê certo aí, a gente consiga, assim, que a entidade consiga sobreviver, que a gente consiga apoio, que a gente consiga apoio de algum patrocinador privado, algum banco estatal, alguma coisa que possa manter a nossa entidade viva, porque muita gente não sabe, mas a CBDA, ela é fundamental para que a roda ande, né? Então,
as pessoas pensam que isso, a entidade talvez não seja tão importante, né? Mas se a entidade for para o buraco, se ela morrer, né? É muito difícil que a gente consiga seleções fortes no médio e no longo prazo. Então, eu torço para que a gente consiga esse apoio, luto por isso todos os dias e espero que a gente consiga. Perfeito. Só para terminar, a Joana Maranhão fez um podcast bem legal aqui com a gente, vale a pena para quem ainda não ouviu, e ela disse que vocês tinham algum projeto para natação feminina que ficaria para o pós-Tóquio, né? Tem alguma coisa que você já pode dividir com a gente ou ainda não? Olha, Bia, a gente teve um projeto que foi feito pela Maressa e pela Poliana, né, ali no auge da pandemia, né, a gente não conseguiu implementar. O projeto é muito bonito, ele é feito por mulheres, né, nutricionistas, fisioterapeutas, fisiologistas, treinadoras, né, até porque não é só atleta que a gente quer fomentar, a gente quer fomentar toda a cadeia, né. E o projeto está feito, está pronto, né? E a gente poderá implementar, né? Agora, assim, acabado o ciclo olímpico, a gente ainda tem muitas competições para disputar nesse próximo semestre. Aí tem o Sul-Americano, tem o Mundial de Curta de Natação, tem o Mundial de Polo Aquático, Nado Artístico, tem várias competições que a gente tem que fazer aí. E o dinheiro está bem apertado para essas competições, nem vai dar, nós já vamos ter que pedir um suplemento para o COB, mas, enfim, eles têm sido parceiros nesse aspecto, acho que a gente consegue. E para a implementação desse projeto feminino, também teríamos que pedir a suplementação aí para o COB, o COB está disposto, e a gente certamente, eu posso garantir para vocês, para a Bia e Danilo aí, para o nosso ouvinte, e para a Joana, que fez esse podcast, que a gente vai ter um olho especial, seja na aplicação de projetos, seja na recrutação de talentos, de profissionais, aí, fisioterapeutas, etc., treinadoras, dirigentes, e para que a gente consiga chegar em Tóquio, chegar em Paris, né? Com uma delegação muito mais feminina do que foi Tóquio, apesar que a gente teve 10 meninas na seleção. Fechou. Muito bom. E para terminar de verdade agora, como é que é ver uns Jogos Olímpicos fazendo parte, né? Não apenas como torcedor, seu lado cordone apaixonado, como é que foi? Ah, foi um grande privilégio, né, Bia? Mas você sabe que no pré-Olimpíada, eu não tinha... Para mim, assim como eu não quero que meu atleta se sinta realizado ao se classificar para os Jogos Olímpicos, eu também não me sentia realizado ao ir para os Jogos Olímpicos. Né? A minha passagem para Tóquio, meu passaporte olímpico, isso não significava nada para mim. O que significava é eu ir para Tóquio e a equipe desempenhar bem, a gente ter um bom desempenho, né, seja em medalha, seja em finais, seja em participações, né, de forma que aí sim eu ia ter uma satisfação. Então, a minha satisfação nunca foi a participação olímpica, e sim uma boa participação olímpica, né? Então, nesse sentido, eu fiquei plenamente realizado quando terminou ali a prova do Cauã, né, que foi a última. O Cauã foi finalista ali no salto, na plataforma. E a partir daquele momento, aí sim que eu fiquei aliviado, fiquei contente e posso dizer retroativamente que foi uma das melhores experiências da minha vida. Muito legal, fiquei bem feliz de você ter podido viver isso. Muito bom. Obrigada, Cordani. Danilo, não sei se você quer falar alguma coisa, mas do nosso lado, obrigada aí por ter falado e sucesso nesse novo ciclo, né? Esse um ciclo menor que tem um lado bom, né? Então, ano que vem já tem Mundial, na verdade, em maio, né? Então, nem sei quando é que vai ser a seletiva. Fiquei até curiosa agora. A gente está definindo a data da seletiva, vai ser um pouquinho mais cedo do que o normal, talvez final de março ou começo de abril, assim, uma desses dois períodos aí. Nós estamos definindo aí com... Primeiro, a ideia é formar novos conselhos técnicos, né? Para esse próximo ciclo e definir essas coisas dentro dos conselhos técnicos. Então, essa data vai sair, mas é por aí. Final de março, começo de abril. Seletiva única, valendo apenas a final.
Ah, e os finalistas já estão classificados, os quatro. Ah, então, os quatro finalistas olímpicos. Léo de Deus, tá. Guilherme Costa, Bruno Fratos e Fernando Schaeffer, eles não, já estão classificados para os Jogos Olímpicos. Desculpa, para o Mundial de Fukuoka. Ah, legal. Bom. E os revezamentos aí? 4x100 masculino e 4x200 masculino também já estão classificados. Os outros revezamentos a gente vai conversar no Conselho Técnico. E também os integrantes do revezamento vai definir na seletiva. Quero aproveitar que você falou com relação aos conselhos técnicos, né? Eu não esqueci, não deixei de lado o Conselho Técnico Nacional de Natação de Base, que está pronto já, está publicado, a gente precisa implementar ele aí para fazer rodar essa base também e dar essa fomentada, né? Depois eu chamarei você para a gente seguir com esse assunto. E agradecer, né? E agradecer muito aí você sempre disposto a estar contribuindo conosco, né? Sempre acompanhando. E sempre um prazer falar de natação e ter podido escutar um pouco da sua versão, vivendo ali de vários olhares o que a gente viu só pela televisão. Ah, eu que agradeço, eu sou um fã aí do Swimcast, né? Eu ouço todos, não perco um. Comento com meus amigos, comento com vocês, às vezes mando um zap aí para vocês, né? Sobre os episódios que eu estou escutando. Eu viajo muito de carro, estou indo para o Rio de carro, né? Fico escutando e participo, né? Participei do Arthur Pedrosa, participei esse último do Takata, gosto muito e é um prazer. Um prazer e uma honra participar aí desse grande projeto de vocês, que é o Swimcast. Valeu, gente. Muito obrigada, boa noite e até a próxima. Valeu, show, até mais. Valeu. Tchau, tchau. Tchau.